E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Tive que mudar a posição hoje aqui, porque o unboxing é uma caixa bem grande, um ventilador aí, com essa onda de calor aí, tá difícil ficar sem um ventilador, um ar-condicionado. Então, tá aqui. Esse ventilador é o Turbo Silencio Max da Arno. Tamanho de 40 centímetros e bora abrir aqui. Acabei de receber, tá complicado chegar encomenda aí internacional, então bora para as nacionais mesmo. E vamos ver aí. É tudo interligado aí. Olha aí. A base e a ponta dele aí, ela tá interligada. Dentro da caixa aqui mais nada, só papel lá com, acho que é garantia. E aqui o ventilador em si. Retirar aí, conseguimos aqui. Bom, tirar isso aqui, montar e mostrar como ele fica. E aí, bom, o fio dele eu acho que é móvel aqui. Ele tem uma folguinha para a gente puxar um pouco aqui e encaixar na base. Pronto, deu o clique aí, tá montado. Deixa eu aproximar, hoje é bem grande aí, tô um pouco desconfortável aí, mas olha aí. Turbo Silencio Max, Turbo Silencio, e eles são 6 pás em vez das 4 tradicionais aí. Segundo a Arno, isso faz menos barulho aí do que se ele tivesse 4 pás aí, por ter mais pás. É, a base é preta, detalhe em cinza aqui. Ele tem três velocidades, número 3, a número 2, e aqui a número 1, a mais fraca. E aqui desligado. Ele tem aqui, ó, o selo, opa. O selo aqui de produto que consome, produto econômico, né? Consome menos energia. A classificação A. Ele teve A aqui nas três categorias, na velocidade alta, na média e na baixa. Consumo 2,55 kW, diâmetro da hélice de 40, a vazão em metros cúbicos por segundo de 1,14, o diâmetro da grade, ela tem 49 aqui a circunferência. Aqui tem o aviso aqui que o cabo é fixo, e este modelo aqui, ele é o 220. Não sei se vai dar para vocês verem aí. O foco não está ajudando muito por causa do flash, mas em breve teremos novidades aí nas filmagens. Tá aqui, ó, 220 volts. E é isso aí, galera. Esse foi o unboxing de hoje. Ventilador aí Turbo Silencio Max e 40 centímetros da Arno, para ajudar aí a refrescar esse verão terrível aí. E é isso aí. Peço para vocês clique aqui embaixo aqui, ó, dê um joinha aí no vídeo. Clique aqui do outro lado aqui, se inscreva no canal. Visite os nossos canais parceiros aí e até o próximo vídeo, galera. Valeu.